Prezados alunos, senhoras e senhores, bom dia. É com satisfação que a Universidade Estadual de Campinas recebe a todos para a cerimônia de abertura da 19ª edição do programa Ciência, Arte nas Férias. Sejam todos bem-vindos. Após período de suspensão do programa devido à pandemia, hoje, em sua 19ª edição, damos boas-vindas aos 113 alunos do nível médio de 35 escolas da rede pública de ensino de Campinas e região, de Limeira e de Piracicaba, para o desenvolvimento de atividades de pesquisa em laboratórios da Unicamp, sob a supervisão de professores e pesquisadores da universidade. Essas atividades incluem projetos de iniciação científica júnior, oficinas e visitas monitoradas. Todas as grandes áreas do conhecimento estão envolvidas nesse programa Arte, Ciências Humanas, Ciências Exatas e da Terra, Ciências Biológicas e da Saúde e Tecnologia. O principal objetivo do Ciência e Arte nas Férias é estimular os jovens estudantes, instigando os jovens talentos para os diferentes campos do saber. Visa também estreitar o contato entre a universidade e o ensino médio da rede pública de Campinas e região, de Limeira e de Piracicaba, no que tange ao aperfeiçoamento dos conteúdos curriculares e à melhoria das práticas de ensino de ciências. Para essa solenidade de abertura, nós convidamos para compor a mesa professor Dr. João Marcos Travassos Romano, pró-reitor de pesquisa, representando nesse ato a reitora em exercício, professora doutora Maria Luísa Moretti. Professor Dr. José Tadeu Jorge, secretário municipal de Educação de Campinas, reitor da Unicamp nas gestões 2005, 2009, 2013 e 2017. Professor Dr. Ivan Felizardo Contreira Toro, pró-reitor de graduação. Professor Dr. Fernando Antônio Santos Coelho, pró-reitor de Extensão e Cultura. Nós agradecemos a presença de professores, funcionários, alunos, orientadores e monitores da Unicamp e os colaboradores, alunos, pais, professores das 36 escolas participantes do programa. E agradecemos também demais convidados. Nesse momento, nós convidamos para fazer uso da palavra o professor Dr. Fernando Antônio Santos Coelho. Bom dia a todos e todas. Eu gostaria de começar a minha fala cumprimentando os membros da mesa, cumprimentando o professor João Romano, nosso pró-reitor de pesquisa, professor Tadeu, secretário municipal de cultura, de educação e ex-reitor da universidade, e o professor Ivan Toro, nosso pró-reitor de graduação. Para mim é um grande prazer estar aqui participando dessa atividade, dessa cerimônia de abertura de um programa que é um programa muito exitoso, né? Que infelizmente devido à pandemia ficou durante um tempo suspenso, mas que agora volta às suas atividades presenciais em pleno vigor, tendo uma participação bastante intensa de escolas da região metropolitana de Campinas e também dos outros campos da universidade. Então, isso para a universidade é realmente um motivo de grande júbilo, né? Porque essa é uma atividade em que os alunos das escolas vão ter realmente a oportunidade de passar nos vários laboratórios de pesquisa em todas as áreas que a universidade desenvolve
E é realmente, eu tenho certeza, que vai ser um antes e depois. Certamente, cada um de vocês vai sair daqui completamente diferente de como entraram. E, obviamente, essa modificação não vai só acontecer com vocês, vai acontecer também com os professores que vão trabalhar com vocês, com os monitores que vão trabalhar com vocês, porque essa é uma atividade realmente que modifica formas de ver, modifica as formas de pensar e também permite que vocês vejam como é que se desenvolve ciência, né? E, sobretudo, qual é o papel da universidade na geração de conhecimento, no desenvolvimento de ciência, que é realmente tão fundamental para o crescimento dos países, né? Cada vez mais numa área, numa era em que o conhecimento é o grande diferenciador. Então, eu gostaria de cumprimentar cada um de vocês pela oportunidade que vocês vão ter aqui e desejar realmente a cada um e cada uma muito sucesso e tenho certeza absoluta que vocês vão aproveitar de forma muito intensa as atividades que vão ser propostas aqui na universidade durante o período que vocês estarão aqui. Sucesso, desejo a todos muito sucesso nessa empreitada e eu quero crer que isso, no final, vocês vão ver, quando for a cerimônia de fechamento, vocês vão ver que vai estar todo mundo muito contente. Nesse primeiro momento, está todo mundo um pouco assustado, perguntando mais ou menos o que eu vou fazer, mas na cerimônia de encerramento vai estar todo mundo muito satisfeito e muito alegre. Então, eu desejo a vocês muito sucesso nessa atividade, um bom dia de trabalho e um bom dia de início. Tá? Muito obrigado a todos e todas. Convidamos para fazer uso da palavra o professor Dr. Ivan Felizardo Contreira Toro. Bom dia a todos e todas. Também gostaria de começar cumprimentando meus colegas da mesa, o professor Fernando Coelho, o professor Tadeu, nosso ex-reitor, o professor João, da Pró-Reitoria de Pesquisa, a quem aproveito e cumprimento parabenizo pela organização desse evento e estendo os parabéns para toda a sua equipe. Eu gostaria, em nome da Pró-Reitoria da Graduação, de dar as boas-vindas a vocês, participantes do 19º Ciência e Artes nas Férias. Eu sou pró-reitor de graduação, o que significa que ajudo a cuidar de cerca de 20 mil alunos de graduação que estão divididos em 65 cursos, mais o Profis. Muitos desses alunos, hoje universitários, tiveram a mesma experiência que vocês vão ter e que espero aproveitem bastante. Conhecer a Unicamp é o primeiro passo para despertar em cada um de vocês o amor pela ciência, pelas artes, pelo ser humano e pela democracia. Aproveite seus estágios, conheçam pessoas, divirtam-se, andem pela universidade. Será uma das melhores férias da vida de vocês. Agradeço o convite e parabenizo a todos. Espero que seja um estágio muito profícuo. Obrigado. Convidamos para fazer uso da palavra o professor Dr. José Tadeu Jorge. Bom dia a todas as pessoas presentes aqui nesse auditório. Começo cumprimentando aqui os meus colegas que compõem a mesa, o professor João Romano, pró-reitor de pesquisa, pró-reitoria que coordena esse evento, já com quase 20 realizações, o que mostra a consolidação de um programa que, se é muito bom para vocês, pela experiência que vocês vão vivenciar ao longo desse mês, é também muito bom para a Unicamp, por trazer vida nova, por trazer experiências diferentes, vivências diferentes para o campus e para a interação que vocês terão aqui nas nossas unidades, faculdades, institutos, centros, núcleos, enfim,
a vida no campus da universidade, né, que é certamente uma experiência diferente para vocês, e vocês vão trazer também um momento e uma experiência diferente para a comunidade da Unicamp. Portanto, esse programa é um programa muito querido por parte da universidade e de bastante sucesso aqui para a comunidade interna da Unicamp. Saudar também o professor Ivan Toro, pró-reitoria de graduação. Prestem atenção no professor Ivan. Ele é pró-reitor de graduação. Graduação é o próximo momento que vocês vão viver. E aproveitem o programa para já perceber o ambiente da universidade e como os cursos acontecem aqui e a infraestrutura que esses cursos usam para formar os profissionais que certamente vocês serão. Então, é uma pró-reitoria importante que poderá ser a pró-reitoria da relação de vocês no futuro mais imediato, né? Assim que superarem o vestibular. Espero que esse programa possa servir para vocês constatarem definitivamente que a Unicamp é, sim, alcançável, é, sim, um sonho realizável para vocês, né? Como a universidade que vocês poderão estudar um pouquinho mais à frente. Saudar aqui o professor Fernando Coelho, pró-reitor de extensão, que é exatamente o que completa aqui a nossa relação, né? A produção do conhecimento através das atividades de pesquisa, a graduação, que é a missão principal da universidade de formar profissionais competentes e preparados para a vida que vocês vão seguir, e a extensão, que faz exatamente essa relação da universidade com a sociedade. E essa relação tem, em eventos dessa natureza, como o que nós vivenciamos aqui, e vocês, principalmente, a partir de hoje, vão vivenciar. Como que se dá aqui a maneira, as metodologias, as sistemáticas de levar o conhecimento gerado pela universidade para benefício da sociedade. Isso vocês também vão vivenciar, conhecendo o fazer ciência, né, o desenvolvimento do conhecimento novo para beneficiar a sociedade, as pessoas. Essa é a outra finalidade fundamental da universidade. E espero que essa convivência que vocês terão aqui ajude a quebrar barreiras, né? Que vocês possam ver e sentir a universidade como algo factível, algo do dia a dia de vocês no futuro, né? Eu costumava dizer que seria o momento de vocês constatarem que os nossos pesquisadores, professores, cientistas que estão aqui no campus são quase todos normais, né? Então, constatando isso, né, vocês poderão ter uma experiência que vai quebrar barreiras e espero que vocês possam ser recebidos aqui nessa universidade, que foi minha casa durante 50 anos. Eu estudei aqui na graduação, depois vivi toda a minha carreira aqui. Hoje estou aposentado na secretaria e consigo tranquilamente indicar para vocês a importância dessa universidade, não só na cidade de Campinas. Vocês não estarão vivenciando algo que é importante para Campinas. A Unicamp vai muito além. Ela é muito importante para a região metropolitana, ou região administrativa, ou região de influência, mas vocês estarão vivenciando uma instituição que
que é muito positiva para o Estado, para o país e com repercussão internacional. Portanto, fazendo parte de um sistema que envolve todo mundo na produção de conhecimento novo, visando o bem-estar e, cada vez mais, justiça social e qualidade de vida para todo mundo. Já tenho encerrado minha fala em diversos eventos, eu sempre usei um slogan de educação sempre. E já há algum tempo eu tenho acoplado à educação sempre uma outra expressão muito importante nos dias atuais. Além de educação sempre, democracia sempre também. Obrigado. Convidamos para fazer uso da palavra o professor Dr. João Marcos Travassos Romano. Bom dia, bem-vindas, bem-vindos a essa 19ª edição do programa Ciência e Arte nas Férias. Queria também cumprimentar os colegas aqui da mesa, o professor José Tadeu Jorge, secretário municipal de Educação de Campinas, nosso amigo, nosso reitor em duas gestões. Já aproveito e faço quase que duas pequenas, não digo correções, que não me ousaria isso, mas observações sobre a bela fala do professor Tadeu. Ele disse que a Unicamp foi a sua casa durante 50 anos, a Unicamp será sempre sua casa, né, Tadeu? E continua sendo. E quanto eu tenho, aí já é uma dúvida, né? Mas eu vou deixar para as alunas, para os alunos tirar, se são, quanto aos nossos pesquisadores e pesquisadoras, se somos quase todos normais ou se somos todos quase normais. É uma pequena variação, né, que pode ser importante. Né? Mas, enfim, cumprimentar também meus colegas de gestão, um pouco mais brevemente, porque estamos sempre juntos, né? Professor Ivan, pró-reitor de graduação, professor Fernando, pró-reitor de extensão em cultura, e, porque, embora esse evento, né, seja tradicionalmente organizado pela minha pró-reitoria, quer dizer, essas duas pró-reitorias irmãs estão intimamente ligadas a essa atividade, né? Não é à toa que estamos os três aqui na mesa, contamos, né, enfim, de coração aqui com a presença do reitor Tom Zé, da vice-reitora Maria Luísa, que está atualmente em exercício. Tom Zé está de férias e viajando no exterior, e Maria Luísa, numa reunião com o secretário de Saúde em São Paulo, mas, em nome deles, deixo aqui a saudação deles também. Muito bom, acho que dirigi um pouquinho, né, a vocês que estão aqui, né, ansiosos por começar as atividades, talvez estejam aqui presentes também alguns, bom, certamente professores, sei lá, pais, parentes, não sei, mas é um dia que suponho, né, e espero que seja de muita alegria para vocês, né. Sei que uma grande alegria sempre para os amigos, para os pais, é dizer... Meu filho, minha filha entrou na universidade, né? Eu diria que, digamos assim, oficialmente, né? Isso aí vai ser, como disse Tadeu, em relação ao próximo contato que vocês terão com a pró-reitoria de graduação, a entrada via vestibular não se deu ainda, mas hoje, de alguma forma, pode-se dizer que vocês estão entrando na universidade, né? Estão entrando na Unicamp para conhecê-la, para vivenciá-la, para participar de uma série de atividades em todas as áreas de conhecimento. Então, e estão aqui também por mérito, por interesse, né, pela ajuda, né, que temos, né, da secretaria. Aliás, esqueci de agradecer também ao professor Tadeu pela ajuda que a prefeitura e a secretaria dão ao apoio ao evento, né. E eu acho que esse contentamento, né, de estar numa universidade como a Unicamp tem que ser, como já foi dito aqui pelos três colegas, tem que ser profundamente aproveitado, né? Vocês são, né, não precisa dizer, o penhor do futuro desse país, né?
É um país que passa por momentos muito difíceis, também momentos de esperança, né, de boas expectativas, né? Acho que o mundo passa por dificuldades e esperanças desde que o mundo é mundo, mas vocês são o penhor para que as esperanças superem as dificuldades, né? E isso passa, como foi dito por aqui, pela educação, pelo amor à ciência, pelo amor às artes, pelo amor às instituições e pelo amor às pessoas que compõem essas instituições, né? Porque, muitas vezes, o que falta num país, no nosso mundo, né, e num país como o Brasil, e acaba gerando, né, comportamentos ideológicos complicados, né, no limite patológicos, é justamente a falta de empatia entre as pessoas, né, que eu acho que esse convívio aqui entre vocês da Unicamp seja um momento de muito trabalho, né, um momento de despertar de interesses, né, mas também um momento empático, né, onde vocês troquem ideias entre si, troquem ideias com professoras, professores, pesquisadoras e pesquisadores de diversos níveis, né, e cresçam, né, nessa abertura de coração e de mente para entender, né, a diversidade do povo brasileiro, que cada vez mais, infelizmente, está também representada aqui na Unicamp. Não talvez no nível que gostaríamos, não ainda, né, talvez no nível que gostaríamos que estivesse, mas que está aqui representado. Então, eu, como disse vários aqui, o Ivan em particular, aliás, o Ivan não esqueceu de dizer, divirtam-se também, né? Afinal de contas, é ciência e arte, né? Ciência e arte, mas nas férias. Então, continuamos de férias, mas umas férias que serão especialmente produtivas. E, como foi dito também, vocês não vão esquecer, vai marcar a vida estudantil de vocês e, quem sabe, né, e esperemos, ajudar a tomar decisões importantes, né, para a futura carreira, para os futuros tópicos de estudo. Lembrar que a universidade tem esse papel, que é a função principal, formar pessoas, né, formar pessoas dar asas, né, para o mundo, mas isso, eu diria que não é exclusivamente formar para assumir uma profissão depois, é formar no sentido de dar conhecimento, né, de dar conhecimento e dar amor ao conhecimento. Então, é muito importante que vocês aproveitem esses dias também para ver a beleza das coisas da ciência, a beleza da arte, a beleza de conhecer, né, de pensar, e que esse pensar leve ao conhecer. Bom, o nosso... Eu vou ser resumido aqui, mesmo porque o Padilha, o nosso mestre de cerimônia, já fez uma apresentação tão boa do programa que eu mesmo acho que não estaria preparado para fazer, né? Deu um resumo de tudo que tem sido esse programa, né, ao longo desses 19, ano que vem celebraremos o 20º, e que, felizmente, voltamos a realizar presencialmente. Mas, só para complementar, né, com alguns números que podem ser interessantes, né, nós estamos recebendo aqui 113 estudantes do ensino médio, 35 escolas públicas distintas, né, da região de Campinas, região de Limeira e região de Piracicaba, onde estão os nossos campi, né? Então, imagino, não vou ficar aqui pedindo para levantar a mão, não, porque é muito chato, mas imagino que estejam aqui representados essas três regiões por essa garotada bonita que eu estou vendo aqui, e que devem vir dessas diferentes origens, né? Então, estaremos, a partir de hoje, 9 de janeiro até 3 de fevereiro, né? E, no encerramento, vocês vão apresentar em formato de pôsteres, né? Tudo isso já está sendo organizado pelo time aqui da PRP, quer dizer, resultado de 10 oficinas em grupo, 31 projetos de pesquisa, e que mais? Dividindo aqui pelas cidades, ó, nós temos 3 escolas de Valinhos, 3 de Piracicaba, 3 de Limeira, 22 de Campinas, 1 de Vinhedo,
duas de Jaguariúna e uma de Cosmópolis. Então, já para ir terminando a minha fala, eu queria agradecer a vocês todos por estarem aqui, dar novamente, de todo o coração, boas-vindas a todas, todos que vão estar presentes aqui no campus esse mês, basicamente, né? E deixar para a Reitoria de Pesquisa, em particular, eu sei que a Unicamp vai ser a casa de vocês esses dias, mas, em particular, a Pró-Reitoria de Pesquisa vai ser a anfitriã, né? Então, desde já, agradeço a nossa equipe. Esse, sim, eu ia pedir para levantar a mão, mas não sei se estão aqui no momento, mas vocês já devem ter travado conhecimento, né, com a equipe da EPRP, PIBIC-PRP, que é liderada aqui pela Miriam. Miriam, não sei se está na sala. E agradecer, então, a Miriam e a toda a sua equipe. Samuelson, né? Samuelson está aí, aquele rapaz mais baixinho que está aqui atrás. Ó, se vocês precisarem de alguma coisa, é só chamá-lo. O Caio e o Marcos. Tá? E, finalmente, agradecer e convidar, ninguém sai, né? Porque agradecer aqui a professora Ana Elisa, da Faculdade de Educação, que vai nos brindar com a primeira, com a conferência de abertura, né? Para a qual vocês estão convidados. Eu, pelo menos, vou ficar para aprender um pouquinho. Né? Então, mais uma vez, obrigado, aproveitem. Obrigado aos colegas Tadeu, Ivan, Fernando Coelho, por estarem aqui nessa abertura. Obrigado, Ana Elisa, por nos proporcionar essa palestra. E uma ótimas férias com ciência e com arte aqui na Unicamp ao longo desse mês. Obrigado. Nós agradecemos às autoridades que compuseram a mesa diretiva desta solenidade de abertura. Nesse momento, essa mesa se desfaz. Convidamos os presentes para tomarem seus lugares junto à plateia. Dando sequência às atividades, convidamos a professora doutora Ana Elisa Spaulonzi Queiroz Assis para proferir a palestra Ciência ou Ciências. Professora Ana Elisa possui graduação em Pedagogia e em Direito pela PUC Campinas e mestrado e doutorado em Educação. Atualmente é professora da Faculdade de Educação da Unicamp, pesquisadora e vice-líder do Laboratório de Políticas Públicas e Planejamento Educacional da Faculdade de Educação. Atualmente é coordenadora do Programa de Formação Interdisciplinar Superior Profis Unicamp e presidente do Instituto 17. Tem experiência na área de Educação e Direito, atuando principalmente nos seguintes temas: políticas públicas educacionais, sociais e ambientais, direito, hermenêutica e interpretação jurídica, formação docente e interdisciplinaridade. Convidamos a professora Ana Elisa para a sua palestra. Bom dia. Tudo bem com vocês? Não, tá bom. É um prazer estar aqui. Eu vou pedir licença para ficar de pé, porque, eu, como vocês viram meu sobrenome, né, Spaulonzi, então eu, às vezes, falo muito com a mão, me mexo muito, sou uma pessoa meio ansiosa, não consigo ficar sentada. Então, eu me sinto mais confortável assim. Tá? Como vocês ouviram, eu queria, antes de começar, fazer duas solicitações para vocês. Eu costumo, às vezes, mandar e-mail para mim mesma, ou eu tenho também um grupo comigo mesma no WhatsApp. Então, eu sugiro que vocês peguem ou o grupo de vocês, ou o e-mail de vocês, e marquem duas palavras super importantes. Vejam aí. A primeira delas é convest. C-O-M-E-V-E-S-T. Ali vocês vão encontrar todas as formas com as quais vocês podem acessar a Unicamp.
porque vocês não têm só o vestibular direto, aquela coisa mais tradicional de ingressar aqui na universidade. Existem outras formas. E lá no site da Convest, vocês vão descobrir que formas são essas, para vocês poderem ampliar as possibilidades de ingressarem na Unicamp. Ok? Segunda palavra importante, e agora sou eu vendendo meu peixe, tá? Profis. P-R-O-F-I-S. Eu já vi alguém ali, já, Profis, Rules, é isso mesmo. Infelizmente, o Profis só tem para quem é estudante das escolas públicas de Campinas. A gente ainda não tem Profis em Limeira, nem em Piracicaba, mas o professor Ivan, que vocês viram aqui, que é meu chefe direto, inclusive, é uma pessoa com quem a gente conversa para poder ampliar essas possibilidades. O Profis é uma forma diferente de vocês entrarem aqui na Unicamp. O Profis espera que vocês tenham uma excelente nota no Enem, e aí os primeiros lugares de todas as escolas públicas estaduais de Campinas podem se inscrever para fazerem parte aqui da Unicamp desse curso. Ele é um curso superior, Ana? Não, ele é um curso de preparação para conhecer a universidade. Você fica aqui 2 anos como estudante da Unicamp, tendo aula com os professores da Unicamp, de todas as áreas do conhecimento, para você conhecer melhor e entender melhor o que é que você quer fazer. Qual curso que você quer fazer? Porque quando chega a hora de escolher o curso do vestibular, todo mundo tem um monte de dúvida, né? E às vezes a gente fica pensando assim, ah, eu vou fazer, sei lá, biologia às vezes está parecido com química. E, na verdade, quando você entende mesmo o que são essas áreas, você percebe que tem outras coisas que são mais parecidas com aquilo que você achou que gostaria. E a maneira de você conhecer isso é estando aqui dentro da universidade. Com o CAF, que é o que vocês estão participando agora, como os professores colocaram, vocês já estão começando a entender mais ou menos como é esse esquema. Mas, nesses 2 anos, vocês vão entender toda a organização da universidade e têm condições melhores de escolher um curso mais adequado e de conhecer mais a universidade. Se vocês tiverem mais dúvidas sobre isso, vocês procuram lá o Profis. O nosso e-mail está lá também, eu estou coordenadora lá, então posso atender vocês. Eu tenho 2 anjos da guarda, chamados Sara e Neri, que podem me ajudar. Mas, quando vocês chegaram, vocês fizeram uma inscrição lá na frente, não foi? Boa parte daquele povo que está lá é do Profis. Então, se vocês tiverem dúvidas, cutuca e pergunta para quem fez Profis, que eles são os melhores nessa propaganda. Tudo bem? Ótimo. Então, vamos lá. Hoje, o que eu trouxe para conversar com vocês é para responder essa pergunta. E, além de responder essa pergunta, eu quero combinar com vocês algumas ferramentas importantes para que vocês usem enquanto vocês estiverem aqui no Ciência e Arte nas férias. Então, a primeira coisa que eu quero compartilhar com vocês é de onde que eu tirei a possível resposta dessa pergunta. Porque, vejam, as perguntas podem ser respondidas de diferentes formas. Vai depender da maneira como a pessoa entende aquela pergunta e quais foram as leituras que aquela pessoa tem para poder responder aquela pergunta. Não é? Então, a forma que eu vou responder essa pergunta está baseada aqui nos professores Edgar Morin e Boaventura de Souza Santos. Eles são bem simpáticos, né? Eu particularmente acho. Só que o professor Edgar Morin, gente, se não me engano, depois vocês procuram aí, Google. Ele deve ter uns 101 anos de idade, esse homem. Sério. E o professor Boaventura de Souza Santos já esteve aqui no Brasil várias vezes. Se não me engano, ele, inclusive, é professor visitante de uma universidade, acho que a Universidade Federal da Bahia, se não me falha a memória. E ele é português. Ele deve ter entre uns 70 anos, assim. E são pessoas que, quando abrem a boca para falar, você quer prestar atenção no que eles estão falando, porque eles são bons no que eles estão fazendo. Então, eu escolhi esses dois para me ajudarem aqui a responder essa pergunta junto com vocês. E aí eu trago uma primeira possibilidade de resposta para a gente trabalhar a partir dela. O que é ciência? Olha lá. Não é somente uma acumulação de verdades verdadeiras. É um campo sempre aberto onde se combatem não só as teorias, mas também os princípios da explicação. Isso é,
também as visões de mundo. Então, a primeira coisa que a gente consegue perceber nessa possível resposta é que a gente tem elementos singulares e plurais. E a pergunta que eu fiz para vocês trabalha justamente com isso, não é? Ciência ou ciências? Então, vamos lá. O que a gente tem aqui, ó, é, em azul estão as expressões em singular. Então, o que a gente compreende como único? Acumulação, campo, explicação, mundo. E como plural? Verdades verdadeiras, teorias, princípios e visões. Então, a melhor resposta mesmo é que é as duas coisas, né? Agora, como é possível ser uma e várias coisas ao mesmo tempo? Como que a gente pode dizer que é uma ciência, mas também são várias ciências, né? Vamos pensar junto aqui comigo, ó. Vamos pegar o tema da pandemia. Vamos imaginar aqui, quando vocês estão lá na escola, vocês têm diferentes disciplinas, né? Tem aula de português, matemática, física, química, não é isso? Cada hora é uma criatura que entra lá para aula para vocês, não é? Então, vamos pegar aqui, eu peguei como exemplo um representante de cada área. A biologia das ciências biológicas, a história das ciências humanas, a matemática das exatas. Quando a pandemia veio, cada uma dessas áreas começou a pensar individualmente sobre esse fenômeno. A biologia olhou para aquilo e perguntou, mas o que está provocando isso? A história olhou para aquilo e perguntou, já aconteceu isso antes com a gente? A matemática olhou para aquilo e perguntou, quantas pessoas estão sendo prejudicadas por causa disso? Cada um estava na sua área, cada um estava dentro da sua especificidade. Conforme a coisa foi acontecendo, elas começaram a trabalhar um pouco mais juntas. A gente sai dessa multidisciplinaridade, que são os conhecimentos guardados em caixinhas, para permitir que essas caixinhas se aproximem um pouco mais. Então, a pluridisciplinaridade. As áreas começam a se relacionar. A biologia, ela começa a perguntar, existiu na história algum vírus semelhante a esse? A história começa a identificar quando aconteceu, quais eram as condições sanitárias naquele momento em que aconteceu algo semelhante a isso, né? E a matemática vai ajudando nessa compreensão numérica. Inclusive, se vocês devem ter visto, existem estudos que foram feitos sobre a identificação. Existe um tipo de pessoa que é mais tendente a ter a COVID ou não? Então, se essa pessoa tem um perfil físico ou ela é de um tipo de raça, e essas coisas vão sendo perguntadas com essa relação entre as ciências. Você começa a sair especificamente do seu campo. Mas a gente não para aí. Tem um terceiro momento em que a gente começa a perceber... Precisamos convidar outras pessoas para dialogar. Precisamos de outras áreas para conversar com a gente, porque só nós não estamos dando conta do recado. Eu trouxe aqui como exemplo a geografia. Aí a gente entra na interdisciplinaridade. Essas caixinhas começam a não fazer mais tanto sentido. Você consegue olhar e falar, isso é da matemática, isso é da biologia, mas eles já estão bem misturados, né? Então, as explicações deixam de ser específicas de uma área e começam a ser plurais e convidar outras ciências para o diálogo. Então, quando eu começo a falar em questões mundiais, a COVID está se espalhando, ela se espalha com mais facilidade de tal forma, ou, olha, a gente já identificou uma variante que está lá em Roma, como é que isso vai chegar até aqui? Já ultrapassou o limite dessas discussões. Você tem todas essas áreas olhando para o mesmo objeto, dialogando juntas, porque sozinhas elas não conseguem mais dar conta dessas coisas. Mas a gente não para aí. Tem mais uma etapa, que é a transdisciplinaridade. Nessa etapa, a gente começa a realmente se perder o que é o quê. A gente não consegue mais falar, isso é biológicas, isso é exatas, isso é humana. A gente só pode falar que é ciência. Olha só. Se eu junto biologia com história, a discussão, eu vou ter a história da biologia. O que eu estou discutindo aqui, biologia ou história? As duas coisas. Quer ver um que fica mais difícil ainda, que cria uma nova área? Quando eu trago a geografia matemática, vou pensar,
existe alguma situação em alguma parte do planeta é mais fácil que o Covid se procrie, ou é um lugar que tem mais frio, um lugar que é mais seco, um lugar que é mais quente. Isso tem a ver com astronomia. A geografia matemática pode nos levar a essa discussão de astronomia. Então, já começa a ficar difícil dizer que é só isso ou só aquilo. Então, é por aí que a gente começa a perceber que separar por ciências já não faz mais sentido. Mas repara que, para chegar aqui, eu precisava estar aqui. Então, é uma questão de organização. O ser humano conseguiu se organizar por meio dessas áreas. Essas organizações que ele fez permitiram que ele fosse identificando e somando. Porque imagina só, gente, uma única pessoa dá conta de tudo. Não tem como. É impossível. Não é porque a gente é bom ou é ruim. É impossível. Então, o que a gente faz? Grupos transdisciplinares. Vocês viram aqui, nós temos 4 professores, mencionaram 3 pró-reitorias para trazer todos vocês. O que é isso? Trabalho em conjunto, cada um na sua área, fazendo aquilo que lhe cabe para juntos conquistar o que está acontecendo aqui. Tudo bem? Deu para entender? Ótimo. Então, olha só. Como eu falei para vocês, esse círculo em vermelho são as ciências e o amarelo é a hora que a gente chega e fala ciência, né? Então, para a gente deixar bem claro aqui o conceito, ciência é o conjunto, é a soma de todos os conhecimentos e ciências são as áreas que compõem esse conjunto, como vocês viram aí comigo. E como elas se relacionam? Por meio dessa transdisciplinaridade. Vou dar mais exemplos para vocês. Alguém aqui não sabe o que é o One Piece ou o Naruto? Muito bem, estou vendo. Eu adoro, estou acompanhando os 1046 episódios e fico desesperada para sair os próximos. Vejamos aqui no One Piece. Como que acontece transdisciplinaridade no One Piece? Ora, o Luffy, vocês sabem, sai com o barquinho dele lá, sem ninguém para ajudar, só com um sonho. Qual é o sonho? Ser rei dos piratas. Conforme vai passando o tempo, ele vai agregando pessoas na equipe dele, que são pessoas super importantes. Então, tem a Nami, que é a navegadora dele, o Zopo, que ajuda a... No começo, ele ajuda a organizar o barco, né, a construir o barco e tal, e depois chega o Frank para também compartilhar esse conhecimento. Tem a Robin, que é a arqueóloga deles, porque eles querem também descobrir qual que é a verdade do mundo, né? Qual é a última ilha? O que, que o Roger descobriu? Então, tem o cozinheiro, num tal Jimbe aí, que é o motineiro deles, né, que pilota o barco. Sozinho, o Luffy nunca vai conseguir ser rei dos piratas. Ele precisa dessa equipe. E cada um com seu conhecimento específico. Isso é ciência. Isso é transdisciplinaridade. Isso é o Luffy percebendo que ele precisa de uma equipe. A mesma coisa acontece com o Naruto. O Naruto, particularmente, é o meu preferido. Tá? Tem um pouco de raiva do Boruto? Tem. Mas, enfim, o Naruto, vocês sabem, o Naruto ele tem um problema sério, né? O Naruto é aquele aluno da escola que vive tomando cacetada, nunca quer saber de nada, mas ele não desiste. E ele sabe que ele precisa melhorar. E que, para melhorar, ele tem que ir atrás dos outros. Sozinho, ele não melhora. Então, ele está sempre perguntando, né? Aquela criatura irritante, não é mesmo? Então, está lá, infernizando a vida, para ele saber. Então, por que o Naruto vira Hokage? Olha os spoilers, né, que a pessoa vai dar. O Naruto vira Hokage porque todo mundo sabe que, em algum momento, ele dialogou com cada uma das pessoas da Vila da Folha para poder se tornar Hokage. E ele não é Hokage sozinho. Ele depende principalmente do Shikamaru, né? Principalmente do Shikamaru. Ele depende dos amigos dele. Ele depende até do Sasuke para fazer as coisas. Quem diria, né, que a gente dependeria do Sasuke para alguma coisa? Então, aqui a gente também vê transdisciplinaridade. Cada um tem... Todo mundo é importante nesse sistema. Todo mundo tem algo a contribuir, mesmo que você não seja o ator principal. O ator principal nunca vai atingir o objetivo dele se ele não tiver os coadjuvantes.
exemplos mais próximos do que vocês vão fazer aqui no Ciência e Arte nas férias. Eu peguei algumas oficinas, tá? Eu vou começar pela professora Roberta, que eu já vi que está ali, que é minha colega no Universidade, no Campo Sustentável, no Olhos do Futuro. Olha aqui a oficina que a professora Roberta vai oferecer para vocês. A transição energética na jornada Olhos no Futuro. Promoção dos ODS no ensino médio público. ODS é Objetivo de Desenvolvimento Sustentável. Olha, quando a gente vê isso aqui, não dá mais para eu dizer para vocês que, por exemplo, é só uma questão de engenharia. Porque ela está trazendo educação. Ela está trazendo política educacional. Já se perdeu a área específica de onde a professora vem. O mesmo acontece com os outros. Olha só. Jovens cientistas no estudo da obesidade e diabetes. O que, que eu tenho aqui? A área da saúde, né? Mas por que, que eu estou focando em jovens? Não é mesmo? Isso tem a ver com uma discussão antropológica, sociológica, não só biológica. Não é mesmo? Da eletrônica à computação. Não é mágica, é ciência. Aqui a gente vê também o desenvolvimento dos processos. Não é? Às vezes, bom, lá na minha casa, eu acho que também é da época de vocês. Alguém aqui já usou aquele telefone que você põe o dedo e puxa? Um dia acabou a energia. É eu, né? Um dia acabou a energia na minha casa. E eu tenho dois irmãos que têm uma diferença de 10 anos comigo. E eu coloquei o outro telefone e falei assim para eles, liga para a mãe e avisa que aconteceu sei lá o quê. Deu meia hora, essas criaturas não voltavam me falar se tinha avisado a tal da mãe. Quando eu cheguei lá, tinha dois seres humanos assim. Ó. Eu falei, o que aconteceu? Eu não sei usar. Foi pelo amor de Deus, é só por dedo aqui, esperar voltar. Ainda tive que ouvir que demorado, não é mesmo? Olha, é porque você não fez ligação do telefone de rua, do orelhão, a cobrar. Aquilo era demorado pra caramba. Então, aqui você tem também, é uma questão histórica, um processo de evolução, história está aqui envolvida também, né? Olha lá, parasitologia, o papel dos vetores, de vetores na transmissão de doenças de relevância nacional e internacional. Então, tem uma questão de geografia também envolvida nessa discussão, né? Entrando no clima, adorei esse trocadilho, está falando um pouco de diversão, a questão climática que a gente está se envolvendo, né? Modos de atenção à Terra, artes e ciências diante do antropoceno. Então, em algum momento vocês imaginaram que dar atenção à Terra é uma questão artística também? Isso é um envolvimento que traz aqui um outro tipo de conhecimento. Moscas e biólogos desvendando crimes. Se não me engano, eu tive uma aluna do Profis que participou dessa pesquisa. Então, para quem gosta de CSI, sabe. E para quem já assistiu aquele, se não assistiu, assista. O seriado Dr. House. Né? Então, o House, ele é o quê? O House, todo mundo sempre acha que ele está errado. Não é mesmo? Mas, cientificamente, ele sempre tem um desdobramento. E, normalmente, esse desdobramento vai ao encontro do quê? De elementos que não são considerados diretamente na saúde, que é da vida cotidiana das pessoas. Né? Mão na massa, usando a ciência para a fabricação de pão e hambúrguer. Você nunca imaginou que pudesse concorrer com o McDonald's. Agora é o momento. Biologia molecular. Química e biologia, já estamos vendo elas andando de mão dada aqui. Né? O que os polinizadores podem nos ensinar sobre eficiência? Aí aqui deu um tchute, o quê? Engenharia, biologia, geografia, também está tudo aqui. Então, tudo que vocês vão vivenciar, claro, eu só trouxe as oficinas porque eu não tinha o título de todos os grupos que vocês vão participar. Mas tudo que vocês vão vivenciar vai ao encontro dessa perspectiva da relação entre ciência e ciências. É isso que vocês vão fazer aqui ao longo desse mês de janeiro. E aí eu entro na segunda parte. O que, que eu acho que é importante de ferramenta para que você tenha aí um pensamento transdisciplinar e aproveite ao máximo todas as atividades que você for realizar aqui. Né? Novamente, aqueles dois autores eu vou utilizar, né? Mas aí especificamente os livros dele. Fica aqui a sugestão de leitura. Já vou dizer que esse aqui é bem mais fácil de ler, e eu sei que vocês conseguem em PDF também, mas eu não posso falar uma coisa dessa, porque é crime. E
um discurso sobre as ciências. Esse é um pouquinho mais difícil, um pouco mais chatinho, mas dá também para ler. Mas esse aqui é bem, bem legal, bem fácil. Então, é Os 7 Saberes Necessários à Educação do Futuro, do Edgar Morin, e Um Discurso sobre as Ciências, do Boaventura de Souza Santos. As 7 ferramentas que eu vou trazer aqui estão baseadas nesses saberes necessários do Morin e na maneira como o Boaventura de Souza Santos entende o que é uma ciência. Primeira ferramenta, evitar as cegueiras do conhecimento. Errar faz parte do processo de aprender. Não chega lá achando que tu vai já saiu arrasando, já é PhD. Não é. E nós também erramos um monte. Mas muito, não é verdade, Roberta? Bastante. Até montar os cursos para que vocês estão fazendo aqui, a gente errou muito para poder pensar esse curso. Não é? Alguém sentou lá, teve uma epifania. Não. A gente estudou um monte para montar esse curso de um mês para vocês. Né? Então, errar é sempre parte do processo de aprender. O conhecimento, enquanto tradução e reconstrução, admite interpretação pelo indivíduo. Assim, ele vai ter a forma de cada um e conforme cada um vê o mundo. Mas isso não é uma opinião, isso é conhecimento. Eu trouxe para ilustrar aqui o Naruto aprendendo e ensinando o Rasengan. Quando o Naruto aprende o Rasengan, ele tem que ficar lá com 3 bolas, né? Ele fica pé da vida com essa história. Quando ele vai ensinar para o Konohamaru, olha o jeito que ele ensina. Você faz gá e depois banha e explode. Como que você vai aprender alguma coisa com essa explicação? O Konohamaru vai fazer o quê? Vocês sabem que eles têm uma disputa do jutsu sexy, né? Eles fingem que são meninas. É a única coisa que o Konohamaru vai fazer. Ele pega e pensa, ah, então agora eu turbinei o seio, agora eu turbinei a bunda. Aí que ele entende como que ele faz o Rasengan, que é um jeito completamente diferente de como o Naruto conseguiu. Mas eles atingem o mesmo resultado. Porque eles tinham um objetivo, fizeram uma interpretação sobre cada forma de como cada um vê as coisas e chegaram lá. Então, às vezes, pessoal, se você não está entendendo o que está sendo dito para você, não é você. Talvez seja a forma. E eu vou falar uma coisa para vocês. Quando a gente é professor, às vezes a gente esquece quais eram as nossas dificuldades iniciais. Então, vocês têm que perguntar várias e várias vezes. Perguntar nunca ofende, a não ser que você faça uma pergunta num tom agressivo. Mas não existe pergunta burra. Perguntar nunca ofende. Pergunta. Pergunte sempre. Eu sei que eu já estive nessa situação. Talvez vocês nem acreditem. Quando eu falo isso, o povo não acredita, mas eu juro que é verdade. Quando eu estou sentada aí, até hoje, e eu tenho que fazer uma pergunta, minha mão sua. Eu tenho medo de falar alguma coisa errada. Eu fico desesperada. Eu quero escrever a pergunta que eu vou fazer. Isso é natural. Todo mundo se sente assim. Porque a gente foi criado numa situação em que a gente acha que errar está errado. Quando, na verdade, errar é o que permite a gente evoluir. Então, não se esqueçam disso. Perguntem, perguntem sempre. E vocês têm uma vantagem. Todos os professores que participam de ciência e arte nas férias têm essa forma de compreender as coisas. Eles sabem como é que é. Então, os monitores, estarão sempre de braços abertos para vocês fazerem todas as perguntas. Então, lembrem-se dessa ferramenta. Evitem as cegueiras do conhecimento, que vai também ao encontro daquilo que o professor Tadeu falou para nós. Não é só a educação que é importante, a democracia, né? A cegueira, às vezes, nos impede de perceber determinadas coisas. Segunda ferramenta. Considerar o conhecimento pertinente, ou seja, o contexto e a complexidade sociais, elas importam. As sociedades são expressas pela história, economia, sociologia, religião. Não é porque você está fazendo um trabalho exclusivamente da área da saúde que as questões de história e sociologia não importam. Elas importam e estão lá. E vocês viram isso quando eu mostrei para vocês e a gente comentou um pouco sobre as oficinas. Todos esses conhecimentos estão ali. Então, não tenta atribuir ao seu pensamento aquilo que a gente fez só para uma questão de organização, que é separar as coisas por matéria. Isso existe para a gente poder se organizar. Mas dentro da sua cabeça não tem gaveta. Ah, agora eu vou abrir a gaveta da matemática. Agora eu vou abrir a gaveta... Não, está tudo ali. Então, tenta sempre exercitar esse tipo de pensamento. Tá? Terceira ferramenta, ensinar a condição humana.
Cada ser humano é diferente nas suas vivências e sentimentos, e como cientistas naturais que nós somos, esses fatores também afetam o nosso conhecimento, né? Nós não somos um algo só, somos indivíduos mais que culturais, nós somos psíquicos, físicos, míticos, biológicos. Não sei vocês, mas na pandemia eu vi o meu horóscopo todo dia, mesmo sabendo que eu não ia botar o pé para fora da minha casa. Não é? Que a ideia de unidade da espécie humana não apague a diversidade, que a diversidade não apague a unidade. Nós somos um único grupo, seres humanos, mas, ao mesmo tempo, somos todos diferentes. Tem um grupo de filósofos que eu gosto muito, chama os estoicos. Eles são de 300 anos antes de Cristo. Vocês já assistiram aquele filme O Gladiador? Sabe o cara que mora... Assista, muito bom. O cara que morre no começo, que é o Marco Aurélio, né? Porque depois disso começa toda a briga lá, que o filho dele assume o que fosse tipo o trono, né, romano. O Marco Aurélio foi um estoico. Por isso que ele não era a favor de passar o governo de Roma para o filho. Ele já entendia que era uma discussão sobre quem é político para assumir esse trono, né? E os estoicos tinham a seguinte fala, olha que bonito. Somos todos fagulhas do mesmo logos. Ou seja, somos todos um pedacinho da mesma origem. Mas, ao mesmo tempo, somos, cada um de nós, um universo em si mesmos. Ou seja, ainda que tenhamos todos a mesma origem, cada um de nós é todo um universo próprio, particular. Então, essas relações do indivíduo com a coletividade, elas têm que ser consideradas o tempo inteiro. Não pode ser só uma coisa ou só outra. Eu trouxe aqui para vocês a imagem da Robin, quando a Robin é sequestrada lá para morrer e ela meio que abandona, fala, não, gente, deixa eu morrer mesmo, já cansei, está tudo bem. E os chapéus de palha falam, não, mano, a gente quer você como nossa companheira, que é isso, ficou doida? E o que ele quer, o Luffy quer que a Robin fale para ele, é que ela quer viver, é que ela quer ser parte deles. Ele precisa que ela diga isso, porque ali, ao mesmo tempo, a Robin estava preocupada com eles, eu não vou dizer que eu quero viver, porque senão eles vão tudo despencar aqui, vai ter uma guerra e eles vão morrer. Mas, dentro do coração dela, queria que eles fizessem isso, porque ela queria que eles se importassem com ela. Então, tudo bem ter esses sentimentos conflituosos, às vezes. Faz parte do ser humano isso. Tá? Aqui, pessoal, eu costumo conversar com os meus alunos sobre direitos humanos, que tem aquelas falas horrorosas, né? Direitos humanos para humanos direitos. Pega o preso e leva para a tua casa. As pessoas não estão entendendo. Direito humano não é para você. É para mim. Pensa o seguinte, vocês sabem quem é o Darth Vader, né? Antes dele ser o Darth Vader, que era o Anakin Skywalker, o que, que ele fez? Foi lá na escola, matou todas as crianças, não foi? Se você estivesse do lado dele naquele momento, o que, que você ia fazer? Dá vontade de pegar ele pelo pescoço? Arrancar a cabeça do Anakin Skywalker na mão? Por que, que você não faz isso? Porque, naquele momento, o Anakin Skywalker perdeu a humanidade dele. E, para você não perder a sua, você dá a ele o tratamento que deveria ter sido dado por ele aos outros. Isso não é uma desculpa para ele sair matando todo mundo. Isso é, existe uma forma de ser responsável pelos seus atos. E eu vou aplicar essa forma. Por mais que, dentro do meu estômago, o que eu mais queira é avançar no teu pescoço e te matar. Mas direitos humanos é para que você não perca a sua humanidade. Não é para se aplicar nos outros. Normalmente, a gente tem essa mania, né, de querer dizer que é para outra pessoa. Pense em você. Né? Eu gostaria de estar equiparado ao Anakin Skywalker? Justifica a minha ação só porque eu acho que o que ele fez foi errado? Quando vai parar essa justificativa? Aqui volto também no Naruto, quando ele vai conversar com o Pain. Não é? Todo mundo fica puto. Como assim você vai conversar com o Pain? Ele acabou de destruir tudo. Você quer conversar? Tem que bater nesse cara, matar ele. Ele fala, não. Eu quero entender. E aí ele entende que existe uma outra visão e que a melhor forma é alguém tem que fazer isso parar. Então, eu vou te responsabilizar de outra forma. Não é passar pano. É responsabilizar de uma maneira humana.
tá? Porque nós estamos considerando que existe uma condição humana nessas nossas relações. Quarta ferramenta, reconhecer a identidade terrena. A Terra é um pequeno planeta que precisa ser sustentado. Eu detesto aquelas imagens que mostram assim, a Terra está morrendo. Já viram isso aí? Gente, a Terra não está morrendo, tá? Quem está morrendo somos nós. Nós vamos morrer. Porque a Terra vai continuar sendo essa bola no espaço. Que eu imagino, ok? Bola. Bola, sei lá, é o quê? Mas não é plana, tá? Essa coisa que flutua no espaço, não vai ter mais flora, fauna, mas ela vai continuar lá. Quem não estará mais somos nós. Então, quando a gente fala em defender o meio ambiente, cuidar da Terra, na verdade, a gente está falando de cuidar da gente. Nós estamos falando de cuidar de um terceiro. Repara que a gente sempre traz as responsabilidades do para o outro. Somos nós. É a gente que vai ficar sem água, a gente vai ficar sem comida. Essa identidade é obrigatória em tudo que a gente faça, né? Acho que não me falha a memória, depois vocês procuram aí no Google, a nossa nova ministra do meio ambiente, a Marina Silva, se não me engano, a frase dela, se não foi exatamente assim, ela quis dizer isso, né? Não importa se você é de esquerda, de direita, pró-capitalismo, o que importa é que somos, devemos ser todos ambientalistas, todos ecológicos, porque nada do que a gente vai fazer é independente daquilo que existe no planeta. Porque, na base, a gente precisa exatamente do que esse planeta nos dá. E não tem como fazer ciência se não tiver planeta, não é mesmo? Quinta ferramenta, enfrentar as incertezas, né? Algumas coisas podem ser planejadas, outras não. Aquelas que você pode, planeje. Aqui eu trago a imagem do Luffy, vocês sabem, tem um dia que eles tomam um pau desgraçado lá na... Como é o nome daquela cidade que eu esqueci? Dos homens peixe, né? E ele toma um quebra-pau, vocês lembram, né? Coitados, dá até a pena. Eu lembro que nesse momento eu dei uma parada de assistir e falei, ai meu coração, né? E aí o Luffy tinha combinado de encontrar com eles em 3 dias num lugar. E o Luffy percebe o seguinte, a gente é muito fraco, a gente precisa melhorar, a gente precisa estudar mais, a gente precisa aprender mais, fortalecer mais, então a gente vai se encontrar daqui 2 anos. Isso é um planejamento. Pessoal, no nível que a gente está agora, a gente só vai tomar pau. Então, a gente precisa se fortalecer. Às vezes, parar um pouquinho, pensar um pouco, ajustar as coisas, não é perda de tempo. É uma organização para se atingir ainda mais rápido o seu objetivo. E a gente precisa disso. E tudo bem se no meio do caminho você percebe que não é aquilo que você quer. Porque você só poderia perceber isso se você tivesse parado para pensar. Sem parar para pensar no que você está fazendo, não tem como você fazer a crítica sobre o que de fato você faz. Não é? Sexta ferramenta, exercitar a compreensão. Compreensão pressupõe tolerância, capacidade de aprender com o outro, investigando o grau de verdade naquilo que antagoniza a nossa visão de mundo. Quem discorda da gente é, na verdade, nosso maior professor. Porque é na fala dele que você vai buscar os elementos na sua fala que podem ser melhorados, ou que você não conhece bem, ou que você precisa conhecer melhor. É a partir disso, porque o outro, quando faz perguntas que te deixam desconfortável, mostra também para você as suas fragilidades. Eu trouxe aí a imagem do Sasuke com o Naruto na última batalha, não é? Tanto que os dois perdem o braço, você já sabe disso, spoiler. Quando eles estão lá caído, o Sasuke fala, eu perdi. E o que, que o Naruto fala para ele? Não é questão de perder ou ganhar. Ninguém perdeu ou ganhou aqui. Oi? Bom, no caso, só o Sasuke, né? Porque o Naruto fez um implante com as cédulas. Estou sabendo. Então, qual que é o problema aqui? Né? Olha, eu queria que você entendesse a minha forma de ver. Eu não queria parar você de fazer aquilo que você estava fazendo porque eu não concordava com você. Pensei porque eu não estava entendendo por que você estava passando por isso. E, normalmente, pessoal, isso resolve com uma única situação, que é aquilo que eu falei no começo da segunda ferramenta. Pergunta. Na primeira ferramenta, né, das cegueiras. Pergunte. Pergunte. Às vezes, aquela pessoa não está afim de falar naquele momento, mas uma hora ela vai falar, porque a hora que você perguntar, significa que você deixou a porta aberta para ela. Não vai para uma discussão científica, como se fosse uma guerra.
Vai para o diálogo. Diálogo não quer dizer consenso, tá? Diálogo quer dizer, você fala, eu ouço, eu falo, você me ouve, e a gente vai construindo junto. É isso que quer dizer, tá? E os professores, embora a gente tenha essa característica, né, de sermos os responsáveis, no caso, pela sala de aula que a gente está e tal, não quer dizer que nós somos detentores de todos os saberes do universo. Nós precisamos de vocês. Aliás, estou para dizer que todas as vezes que eu tenho um insight sobre coisas que eu preciso estudar, é por causa de pergunta de aluno meu. Quer ver um exemplo? Antes dessa palhaçada toda que está acontecendo agora, que aconteceu ontem, que a gente estava nas eleições, um aluno meu da sociologia virou para mim e fez a seguinte pergunta. Professora, por que que só um grupo tem o monopólio da violência? Essa pergunta dele estava querendo me dizer o seguinte, por que que eu também não posso me revoltar e sair quebrando tudo? Que foi aquilo que eu falei para vocês sobre direitos humanos agora, né? Por que que ele não está se restringindo e eu tenho que me restringir o tempo inteiro? Isso é uma angústia. Isso é uma angústia que não é só uma discussão sobre sociedade democrática que vai me ajudar. Eu preciso da psicologia. Eu preciso de uma discussão de comportamento aqui para discutir democracia, né? Então, o exercício da compreensão ele é absolutamente necessário para construir ciência junto das ciências. E, a última ferramenta, praticar a ética do gênero humano, que, na verdade, e vai ao encontro da sexta, né, nós podemos compreender toda e qualquer forma de manifestação do ser humano. Lembra dos estoicos, somos um e todos ao mesmo tempo, né? Eu pus aí o vídeo do Naruto, quando ele está... Vocês sabem que o Naruto só faz Rasengan se ele tiver um Kagebushin, né, que é um clone da sombra, se ele fizer um igual dele, porque ele não sabe fazer sozinho. E nessa hora ele não tem mais energia, ele não pode fazer um clone. Como que ele vai fazer o Rasengan? Então aparece a imagem de várias mãos ajudando. É como se dissesse, ele não se construiu sozinho, né? Ele se construiu junto com os outros, inclusive com aqueles que ele tinha divergências, como, por exemplo, o óbito, né? O óbito briga com ele o tempo todo e depois ele entende a perspectiva do Naruto, até muda de lado. Então, ele percebe que ele é a soma de todos esses fatores, inclusive de quem não concordava com ele, né? Essa é a coisa mais legal que eu acho do Naruto. Então, levar essa ética do gênero humano, que é sempre partir do pressuposto, você e eu somos iguais, mas a nossa igualdade também pressupõe uma diferença entre nós. Isso é extremamente relevante, senão a gente não consegue chegar a lugar algum. A gente não faz ciência se a gente não conseguir estabelecer esse tipo de parâmetro de diálogo. Tudo bem até aqui? Ótimo. O que eu fiz com o passador? Ah, está aqui. Vocês estão vendo, né, que eu vou falando, por isso que eu preciso de slide, tá? Porque senão eu ia ficar aqui até amanhã. Então, eu deixo uma pergunta para vocês. Se ciências juntas são ciência, e se somos todos e um ao mesmo tempo, somos ciência também? Essa eu vou deixar para vocês pensarem. Como os meus colegas me disseram, aprendam, cresçam, mas, por favor, divirtam-se muito. Porque é o que eu faço aqui nessa universidade. Vocês já devem ter reparado, né? Muito obrigada, pessoal. Tenham um ótimo mês para vocês. Nós agradecemos a brilhante apresentação da professora doutora Ana Elisa. Chegamos ao fim das atividades desta manhã. Nós agradecemos a presença de todos e convidamos desde já para a cerimônia de encerramento do programa, que será realizada no dia 3 de fevereiro, às 14 horas, nesse mesmo auditório. E, na ocasião, também serão expostos os trabalhos desenvolvidos pelos alunos participantes. Obrigado a todos, tenham todos uma boa tarde.